linda! Antes de começar o vídeo, eu quero te convidar a me seguir lá no Instagram, que é @kate.castricini. Eu tô sempre postando fotinhas pra vocês, fazendo vários stories e respondendo vocês nos comentários. Então vai lá pra gente ficar mais próximas no dia a dia. Fechado? E o vídeo de hoje é um vídeo especial pra aqueles dias que vocês acordam com mau gosto, sentindo feia, horrorosa. E hoje eu trouxe várias dicas maravilhosas utilizando os produtinhos da Aespa Cosméticos. Pra quem não conhece, vou deixar o link do site aqui embaixo. Eles estão com uma promoção maravilhosa e já adianto pra vocês que tem cupom de desconto de 10% de desconto com todos os produtos que eu vou mostrar aqui no vídeo. Vale por 30 dias esse cupom, então vocês têm 30 dias aí pra aproveitar. De 12 de abril até 12 de maio. Então aproveita, corre, vou deixar o link aqui. E agora chega de enrolação e simbora pro vídeo. Eu vou começar tomando um banho pra poder dar aquela animada, acordar a pessoa, lavar os cabelos com um produto da sua preferência, aquele que deixa seus cabelos maravilhosos. E vou começar usando o Aspele The Peel Soft, que ele é um mousse maravilhoso, cremoso, que dá uma sensação de suavidade e refrescância na pele na hora que a gente depila com o barbeador. E ele também ajuda a ficar hidratada a pele, gente. Depois você sente uma pele super hidratada, é maravilhoso, vocês vão amar. Depois do banho tomado, eu tirei todo o excesso de água dos meus cabelinhos e vou utilizar o Aespa Mousse Modeladora Hidratante. É um mousse nutritivo, ele ajuda a hidratar o cabelo e ajuda também a modelar, sabe? Na hora de fazer a escova, o cabelo fica muito modelado, equilibra o volume, dá brilho natural. Nossa, é incrível! Eu uso sempre quando eu quero que a minha escova dure mais tempo, né? Porque além de modelar, ele dá aquela segurada no cabelo e fica maravilhoso. Depois é só eu secar com um secador normal e aí você faz escova se preferir e tá pronto, cabelo lindo, divo, maravilhoso. Gente, eu tenho um sério problema de andar sempre descalços e com isso meu calcanhar vive rachando. Não só eu, quanto a minha avó, aqui em casa é super normal o povo ter o pé rachado. E esse mãos e pés spray maravilhoso, gente, ele ajuda a recuperar toda a pele, tira aquelas rachaduras, você vai amar. É só aplicar, deixar secar porque seca rapidinho. E pra ficar com a autoestima ainda maior, eu fiz uma maquiagem que eu sempre faço quando eu tô querendo me sentir mais bonita. Não uma maquiagem muito forte, uma maquiagem leve, mais pro dia a dia. E aproveitei e usei o Velvet, que ele é um finalizador de maquiagem, que tem um efeito mate. Ele deixa a pele com um tom aveludado e quem tem ruga, ele ajuda a disfarçar. E pra finalizar, eu usei o Aespa tradicional, esse hair spray, que é maravilhoso, pra ajudar a fixar um pouco mais a minha franja. E agora sim, você pode olhar no espelho sem medo. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de comentar aqui embaixo qual é a dica infalível que você usa pra esses dias que você tá se sentindo horrorosa, que eu não citei no vídeo. E mais uma vez eu repito que o link de todos os produtos tá aqui na descrição do vídeo. Você consegue 10% de desconto utilizando o meu cupom de desconto até o dia 12 de maio. Aproveitar esse dia das mães e comprar um presentinho pra sua mamãe que ela vai adorar, eu tenho certeza. É isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Um mega beijo e até os próximos vídeos. Bye!